Tá de pão, né, pão? 24. Só chuva, só chuva, só chuva. Olá, amigos, aqui é o sítio Candonga do Pará. Vamos falar aqui com o responsável pelo sítio, o caseiro, o Marcos, que vai explicar a rotina do sítio, a rotina dele aqui no sítio. É, boa tarde, Marcos. Boa tarde. É, Marco, como é essa rotina aqui no sítio, Marco? Minha rotina aqui é praticamente trabalhar 24 horas, né? Eu trabalho é caseiro, eu armo a rede aí e fico aí direto. Passo o dia todo deitado na rede, só levanto para comer mesmo, passa a noite. Aí é 24 horas 24, o trabalho? 24 horas, e o cara não quer me dar férias, olha. Ele não quer te dar férias? Não quer me dar férias aí. O que ele diz para não te querer te dar férias? Ele fala que não dá para dar férias e tal, tem que trabalhar, né? Só que é um serviço cansativo, né? Que passar o dia inteiro na rede deitado assim, cansa a gente, rapaz. E como é que tá no teu contrato de trabalho? É contrato só ficar na casa mesmo, né? E só que ele quer que eu roce aí, quer que eu limpe, só que não tem condição, que não tá no contrato, né? No meu caso mesmo é ficar na casa aí, reparando a casa aí. Caseiro mesmo? Caseiro mesmo. Aí ele trouxe um pé de caju, daquele que eu plantasse ainda. Mas eu não tenho condição, não tá no contrato. Plantou ali, ó. E quer que eu roce aí, eu digo não, né? Não tem condição. Eu vou ter que pagar pra poder roçar pra mim aí. Porque não tem condição. É muito esforço físico, né, mano? E também chove muito também aí, no inverno aí, muita mutuca também. Ele comprou repelente pra ti? Não comprou nada de repelente, nadinho. Ah, então tá certo, mano. É, tá certíssimo. Não tem como trabalhar, né? E a história que a tua mãe queria te levar pro médico? A mamãe falou pra mim que eu queria que eu. Pra me fazer um exame pra mim se estava doente, alguma coisa, negócio de. Eu disse, rapaz, eu não tenho nada, o que eu tenho é preguiça, né? Isso é certo, o que eu tenho é preguiça. Outro tipo de problema eu não tenho, não. Eu não vou no médico, né? Fazer o que lá? Não tenho nada. O que eu tenho é preguiça. Se tivesse remédio pra preguiça, né? O que tu toma pra curar a preguiça? Pra curar a preguiça que eu tomo eu bebo, né? Bebo e fico ressacado e piora a situação aqui, não. Continua meu dia com a preguiça? Aí tem que ter repouso também, né? Tem que ter um repouso. Como é teu repouso pra curar a preguiça? Rapaz, meu repouso assim. É deitar na rede, né? Pra não fazer nada. Aí eu vou na casa da mamãe. De manhã eu tenho que ir pra lá que eu tenho que tomar café, né? Pra trabalho. Aí eu também como tudo lá, porque se eu. Até pra comer aí, às vezes eu como, passa a semana aí. A louça para lavar, né? Que não tem quem lave. É, hein? Tu não pode lavar a louça pelo fato de ser caseiro, né? Caseiro, é. Ah, tá muito certo. Muito trabalho. Então, boa tarde, Marcos. Boa tarde. Boa semana para ti, mano. Obrigado aí. E continue assim, não deixa... Que continue assim, né? Não deixa ninguém te explorar, não. Exatamente. E caseiro é para ficar na casa. Caseiro é ficar na casa, né? Tá certo. Não é pra fazer horta. Não é pra fazer negócio de horta, não é pra estar juntando cupuaçu, não é pra estar roçando, é ficar na casa, né? É deitado. Deitado lá. Não pode sair dentro da casa. É, dentro da casa. Até logo, mano. Até logo, obrigado aí.